Mel, ó. Vem pegar a bola. Vem piscar a bola com a mamãe. Venha. Põe. Vem piscar. Vem. Tá, Mel. Ah, entendi. Você achou outra mais perto? Bola. Então fala pra mamãe. Bola. Bola. Hã? Ball. Bola. Você tá gatinhando bem bonitinho, né? E onde foi, filho? Vai buscar. Isso. Lá foi ele. Bola. Em direita, filho. Vai pegar a bola. Bola! Aqui tem um balão também, se você quiser. Pode ser?